sem acompanhante. Gel desinfetante, é tudo a desinfetar agora. Vamos lá dar seguimento aqui à belinha R6. Aqui ao lado, como eu estava a dizer, está o amigo João. Este jovem entrou em contato comigo e a gente agora aqui a falar. Diz olá, João. Olá. Não tenhas vergonha? O homem não teve vergonha, a gente já teve ali a falar. Ué. Eu pensava que era mais um truque como foi o do GTR, mas não, o homem veio mesmo. Arrancaste a que horas? Às 7. Às 7 da manhã e veio aqui. Muito obrigado ao João. Escreva aí nos comentários. Hashtag obrigado ao João. Ai, caras. Não, este tem umas pipocas jeitosas. Esqueça. Posso outra vez? Força, agora. Então vá, malta, que devido à autorização do João, vamos ver como é que isto arranca parado. Travão. E largamos. Parece um canguru. Vai sempre aos saltos, olha para isto.